Beleza, boa noite para você, alô amigo internauta, olha a gente aqui mais uma vez, estamos de volta, entrevista com músicas, e esse projeto tem o objetivo de apoiar, incentivar, divulgar os cantores, os músicos da nossa cidade, da querida Mairi Bahia, estamos aqui mais uma vez. E o nosso convidado de hoje é ele, Tony Marplu. Boa noite para você, Tony. Boa noite, Diego Silva. Boa noite a todos os seguidores do locutor Diego Silva. Boa noite também aos seguidores de Aguimar Rios. Boa noite também aos seguidores também de Itamar Rios, que está nesse projeto também, né? E boa noite à nossa cidade, Mairi do Monte Alegre da Bahia. Boa noite à Bahia, boa noite ao Brasil, né? Muito bem, vamos começar aqui também saudando essas pessoas aqui que estão presentes, né? Abrilhantando a nossa entrevista com músicas. E cada um de vocês vão desejar aqui também uma boa noite para o pessoal que está acompanhando a gente, a galera que está ligada aí nesse momento através do Facebook. Meu amigo Jandy Santos, hoje na guitarra, dá uma boa noite para a galera. Boa noite, estamos aí para fazer esse reggae maravilhoso, lindo para você. Só alegria! Está com a gente também aqui na percussão, nosso amigo Nino, um grande goleiro do tempo de outrora. Viu, Nino? Dá uma boa noite para o pessoal. Boa noite, pessoal, e que Deus esteja com todos. Muito bem, vamos para cá. Esse, se eu for contar tudo que esse homem é, rapaz, vamos passar aqui a noite toda e eu não consigo falar. Nosso amigo Malagá. Maratonista, músico, artesão. Conta mais pra gente, Malagá. Dá uma boa noite pro pessoal. É uma boa noite aí para o povo de Mairi, uma boa noite para o povo do gueto, para o povo que gosta do reggae. E eu agradeço muito a Deus por estar assim, ó, com muita saúde, como vai ter uma maratona aí no dia primeiro, e aí eu estou aí preparado para correr. Fazer feliz aí esse povo de Mairi mais uma vez, né? É isso aí, receba o boa noite caloroso do nosso amigo Malagá. E também está com a gente, Binho Reis. Boa noite, galera. É isso aí, começando aqui com Tony Marplu. Eu que já tive a felicidade de entrevistar ele algumas vezes. Estou aqui mais uma vez, frente a frente, com esse músico, esse cantor que eu admiro muito. E com certeza o pessoal que está curtindo a gente admira também. E quem não conhecia, agora está conhecendo e vai passar a admirar. Tony, conta para o pessoal o começo da sua carreira, como tudo começou, Tony Marplu, no mundo do reggae. É sim, eu comecei na música, na verdade, na igreja católica, né? Eu não vou em igreja nenhuma, mas acredito muito na palavra de Deus, se é onde está a palavra de Deus, é importante, né? Com certeza. Então eu comecei ali, foi o único lugar que tinha ensinando música na cidade, que na época era, né, seu Evandro, e comecei eu, Ronebe, Andrezinho, uma galera assim, né, que continua na música, outros também não continuaram, Wagner também, a galera toda, né. Eu comecei a minha música ali, mas desde 88, corre pelas ruas de Mairi, atrás dos carros de som de Gilson, né, da banda extra, aí o Valdemir Vaibrecht, que hoje é um grande artista plástico, e sempre vem desses dinossauros em Mairi, né, vão Malagar, sempre ensinando as coisas, Jandy Santos na guitarra, sempre ensinando também, Nino, como você já falou, de goleiro, né? Eu sou o mais novo, então eu comecei minha música aí, venho desenvolvendo também, venho estudando partitura, né? Estudei partitura, estudei escala aqui com o Itamar, então a gente tem que sempre estar estudando para ir melhorando a nossa obra, né? A nossa música, ou arte, ou cultura, né? Ou esporte, no caso eu que tenho 26 anos correndo. Muito bem. E Tony, já tem mais ou menos quantos anos de carreira? De carreira, assim, vamos dizer assim, eu comecei na percussão ali em 2001 com o Sinho Rasta, a convite dele, né? Depois também fui baterista de Leões de Judá, junto com o Malagá na percussão e a galera. E aí eu tive que estudar a música antes de fazer ela, né? Tive que estudar, como eu falei, dissertação, né? Tive que fazer um Enem para melhorar minha música, para entender o que os compositores estava dizendo, né, cara, o que eu queria passar também através da minha música, entendeu? Então a gente tem que estudar para entender, a gente tem que estudar para entender e para fazer a coisa certa, para ela ficar mesmo, para que as pessoas entendam, entendeu? Por isso que as pessoas entenderam. Então eu comecei, na verdade, na música, quando eu comecei a gravar com o Júnior, do Zig, né, de Arnaldo e Advan Rios,
que a gente começou um projeto, o Home ali, né? Isso aí foi em agosto de 2015. Né? Porque a música não tem, ela começa em qualquer tempo, o importante é você não parar. Verdade. Aí começamos ali, eu falei, Júnior, vou fazer um ridim, e esse ridim aí vai servir para eu mostrar o serviço. Fui para as feiras, né? Eu quebrei esse tabu porque as pessoas de Marília não tinham coragem de ir para a feira fazer um som. Eu gostei disso porque eu me espelhei em Bob Marley, que a mãe dele falou que ele começou na feira. Aí, e é difícil você tocar na feira pra galera ali, que a galera, né, tem sempre uma opinião, mas eu não ligo mais pra essa onda de opinião, eu já tô com 40 anos, né? É, na feira são várias pessoas, são pessoas de gostos diferentes, né? Então você teve aquela coragem e o que você tem a falar desse projeto que você realizou na feira? Veja bem, foi importante porque... É, o importante é quando eu estou tocando que eu vejo as crianças felizes. Não é o mal que se apossa né, da música reggae em si, mas é o que a pessoa está passando, né? O reggae, num tempo retrô atrás, teve muita guerra. Outro dia estava até conversando com o Malaga, mas hoje não, hoje o reggae está tendo essa tranquilidade, graças a Deus, né? O reggae hoje é visto de outra forma. Porque o reggae salva, não é que a gente é Jesus Cristo. Jesus Cristo, né, salva eternamente, e o reggae nos leva a Jesus Cristo. Entendeu? Porque ele fala, quando eu escutei Bob Marley, eu não conhecia a palavra de Deus, a Bíblia, né? Porque eu acredito na Bíblia, né? A palavra viva, eu sempre estou estudando o livro sagrado. Então, quer dizer, minha música vai por esses caminhos, né? Eu sou um estudioso da música, conheço Banuela, né? Grande parceiro de Bob Marley, B.B. King. A gente tem que estudar música também para conhecer, falar das músicas, entendeu? Um comunicador, quando ele vai falar de uma obra, ele tem que conhecer aquela obra. Aí, às vezes, né, a gente, nas minhas músicas, eu procuro passar isso, entendeu? A verdade, sempre a verdade. Muito bem, vai ter muito tempo para a gente conversar muito mais. Estamos apenas começando. Já quero agradecer a você que está acompanhando a gente. Um forte abraço. É com muita felicidade, com muita alegria que estamos recebendo o Tony Marblu aqui e seus convidados especiais. A primeira música de hoje, você preparou o que pra gente, pra esse comecinho, pra iniciar com chave de ouro? Eu resumi apenas o que você me perguntou na outra pergunta, né, pra não ter se prolongado, porque ia ser muito grande ainda, porque ainda teve 2016, 2017 com essa galera em 2018, né, e agora a gente tá em 2019, então quer dizer, se eu comecei ali em 2016, tem 3 anos, né, eu procurando crescer, porque vai levar um tempo até a gente atingir o que a gente quer realmente. Mas vou passar aqui uma música chamada Minha Casa, que é uma música que a galera de Mairi gosta, né? Porque eles mesmos me falam, pô, acho que gosto daquela música. Então, é nossa mesmo, Minha Casa. Vamos curtir, Tony Marblu. Pam, pam, parão, pam. Da janela da casa, tempo, a natureza, eu vejo um monte, louvo a já, eu sinto a energia, e eu sou um rasta, dada, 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 dada. Da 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 cozinha no fogão de lenha, a minha mãe a cozinha, cheiro de felicidade subindo das panelas, minha casa, minha mãe, minha vida, minha casa, o meu pai, minha família. Pam, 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 pam. Chante Santos na guitarra, Malaga na percussão.
Começou com chave de ouro do jeito que eu falei, viu? Parabéns. Essa música é sua? É nossa. Muito bem. E como essa, você tem outras? Temos hoje preparada 28 canções próprias, né? Aí umas já entrando na cachola, dessas 28, 8, umas 20 já tá aqui na nossa cabeça. Né? Muito bem. A gente bem. Tem que trabalhar para estar sempre fazendo a coisa boa e certa, como a gente falou. Né? Ô, Tony, e você busca inspiração onde para poder compor? Essas músicas, esses reggae bacanas. No começo, minha inspiração é as coisas ao redor, né, cara? A terra, assim. Eu estudo bastante, né? De filosofia, tudo, assim. Eu sempre estou estudando alguma coisa, sempre estou ocupando minha mente. Então, primeiro vem aí a inspiração, né? A lua, o sol, as estrelas, o vento, né, cara? As nuvens, as coisas que é de Deus que vai fazer bem a gente, que vai fazer, né? Que vai nos trazer coisas boas, tá vendo? Então, eu me inspiro aí. E na música, é como eu falei, eu me inspirei primeiro, como eu estava falando antes, no reggae, né? Eu sempre, desde menino, escuto de tudo. Eu sempre acompanho, assim, as rádios de Pirá, né? Que naquela época aqui na região era mais Pirá, né? O Cinzal. Não era isso mesmo, né, Guimar? Então, eu sempre acompanhei desde menino. Eu chegava da roça com meu pai, eu trabalhava na roça com meu pai e meu avô. Então, quer dizer, ia direto pro rádio. Sempre gostei, assim, da música popular brasileira. Eu amo, assim, gosto bastante, gosto... como eu falei, de blues, entendeu? Eu gosto bastante do forró. Eu acho que todos esses ritmos não tem que estar só numa data, tem que estar o ano inteiro, né, velho? E hoje eu defendo assim, eu estudando a música, eu defendo hoje que nós somos língua popular brasileira, nós somos língua nacional brasileira, né, velho? Nós não somos uma língua portuguesa, porque já existe a língua portuguesa que é de Portugal, né? Isso. Ou português, então não tem como ter duas no mundo. Então nós somos língua nacional brasileira. Assim muito eu estou estudando. Olha só, e eu tenho certeza que você faz esse trabalho musical tanto para se sentir bem, para agradar você mesmo, mas também ao público, né? O público também você visa bastante quando está fazendo aí as suas apresentações, não é isso? É sim, porque o compositor, ele cria a obra, mas ele não pode ser ela. Né? Você, eu sou Tony Márcio Silva de Oliveira no RG, mas Tony Mablu tem uma responsabilidade. Eu ando certo na cidade para depois não ser... julgado, é como eu falei, muitas pessoas pegam carona no Rastafari, no reggae, faz o mal e depois a gente fica como culpado, mas Bob Marley não prega isso, ele prega a terra, é o cara aí plantar na terra. A família de Bob Marley hoje, eles são milionários,
entendeu? Porque eles têm uma fundação e a família está viva. Então eu sigo porque eles estão vivos. Se Bob Marley tivesse só feito aquilo ali, tivesse, né, falecido e não tivesse obra nenhuma, aí, poxa, eu vou seguir quem? Mas eu não sigo ele idolatrando. Ele me faz chegar em Jesus Cristo, em Jarastafari, né, que é, cada um acredita no seu Deus. Então, se ele me faz chegar, eu busco o reggae, né, a música. No caso, o foco é a música, né, velho? É, pratico um pouco de arte, às vezes, faz algumas coisas assim, né? Malagá que é o mestre. Olha. Né, cultura. Eu, quer dizer que essas pulseiras aqui foi você que... Eu confeccionei, peguei. Esses aqui a gente sabe que a gente compra, mas a gente faz um, vai, um montando, nó aqui, né? Né? Faz umas pulseiras assim. Essa escola também é uma coisa assim nossa. Eu aprendo com esses caras aqui, tá, né? Tá vendo aí? Que são hippies, né? Os verdadeiros hippies da música. Esse tá ao lado de bons Malagá professores. Malagá, é, né? Eu falo hippie assim, o jeito de viver, mas... É, um cidadão mariense, né? Do bem, Malagá, Janda, a galera toda mina, assim. Eu gosto de colar com esses caras por isso. Né? Se fossem os caras do mal, eu não queria nem ver os caras. Mas os caras são do bem. É isso aí. Então eu gosto dos caras, eles colam o meu, colo com eles, entendeu? Aí Binho hoje aqui com a gente também, foi junto maravilhoso também. E como eu falei do público, tem aqui comentários da galera que está acompanhando a gente aqui no Facebook. O Max Thiago comentou dizendo: música com Tony Marlu é sucesso. E Jau Lima comentou dizendo: Tony, parabéns, amigo, beijos, saudades. Israelton Barreiros comentou dizendo: boa noite a todos, os precursores da música reggae em Mairi. Parabéns pelos guerreiros que vêm resistindo há tanto tempo com esse movimento. Salve o reggae. E tem mais comentário aqui. Deixa eu ver aqui. Raldinei Pereira está aí comentando também. Boa noite para você. Itamar Rios, além de estar aqui dando todo apoio, também deixando seu comentário aqui na nossa live, dizendo que é isso aí. Estamos juntos e misturados, tentando, de todas as formas, mostrar nossos artistas, né? Os artistas da nossa terra. O Rodrigo Araújo comentou dizendo... Aquele abraço, abração para você também. Lindinalva Santos acompanhando a gente. E Jodival Maia, ele que é de Angico, mas está morando em São Paulo. Desejando aí uma boa noite a todos. E gostou muito, disse muito bom. Abraço aí para essa galera. Ed Silva, que também é cantor, já esteve aqui com a gente, comentou dizendo: vamos de reggae. É isso aí. Juca dos Teclados, que também é cantor, está lá acompanhando a gente em capela. Forte abraço, boa noite. O João Carlos Souza mandou boa noite para você, grande Tony. E tem mais aqui, Dona Ceci também, é de Mairi, está acompanhando a gente através do Facebook. Mara Silva comentou dizendo: parabéns a todos os conterrâneos. É isso aí, está aqui os nossos conterrâneos levando o nome da nossa querida Mairi de forma belíssima, né? E isso é muito bom. John Alves comentou dizendo: groove massa. Tem mais comentário aqui. O João Carlos Souza deixou um comentário que é uma pergunta. Diego, pergunta a Tony por que... Rapaz, o nome em inglês aqui me matou, velho. Você vai entender aqui esse comentário do João aqui. Eu fugi. Na aula de inglês, eu tava longe, ó. Na aula de inglês, eu tava filando. Esse comentário aqui, ó. Ah, sim. Isso aí é um apelido. Traduz aí. Tem umas apelidos de outros tempos, né? De outrora, como sim, a gente diz. É brincadeira dos nossos brothers, né? E esse apelido aqui é como? Aqui, é um brother nosso aí, é até parente de Itamar, é Lázaro Rios. Ele me chamava de Brungringrain, eu chamava de Brungringrain. Como é que eu ia conseguir pronunciar essa palavra? Na verdade, rapaz, era tão uma brincadeira, porque a gente acaba treinando a voz, né? Brungringrain, né? Quer dizer, rapaz, né? Ele brincou com o Tony comigo agora, viu? Mas existe mesmo um Brungringrain, que era um... Né, uns, a gente sempre estava jogando bola, eu e ele, né? Mas... Esse Brungringrain era uma onda que tinha, né, dos desenhos, os caras pegavam essa palavra, né, cara? É, o pessoal tem um dizer que ao vivo é melhor, e ao vivo rola dessas coisas, né? Nalvinha Caetano também está assistindo, abraço para você. Maria Pinho, boa noite. A Jau Lima também comentando mais aqui. Genilson Sena, lá do Ponto de Mairi, um abraço para você. Núbia Souza, em São Paulo, lá em São Carlos, São Paulo, boa noite para você. E tem também o Magrinha Zoado, não é isso? E todo esse pessoal bacana comentando e interagindo com a gente, parabenizando o Tony Marblu e toda essa galera fazendo esse som bacana. Valeu, a gente abraça aí, rapaziada. É isso aí, tem mais som pra gente, mas antes,
eu gostaria de destacar mais uma vez quem está aqui com a gente. Ekmarilson, vai me ajudando aí para o pessoal que está chegando agora. Ô Diego, só um minutinho. Sim. Aí você leu aí o texto da galera, eu quero agradecer, me perdoe, eu quero agradecer o comentário dele. É importante, né, cara, porque não sou eu estou fazendo o trabalho e as pessoas é que vai dar a sua opinião, né, cara, se vai gostar ou se não vai ou se vai, entendeu? Muito obrigado, galera, é só isso mesmo. Muito bem, tá aí os agradecimentos do nosso amigo Tony Marblu, a você que está comentando. E pode continuar comentando, interagindo com a gente, pode deixar a sua pergunta se você quiser, que a gente faz a pergunta aqui aos nossos músicos, em especial o Tony Marblu, que está aqui na voz. Como eu ia falando para você, mais uma vez mostrando o pessoal que está por aqui na percussão, nosso amigo Nino, ex-goleiro mairiense, está aqui também na guitarra, arrasando Jandi Santos, fazendo essa participação maravilhosa. Chega para cá, mostra ele aí, uma pessoa marcante do nosso município, mais conhecido do que nota de R$2, Malagá. Nosso amigo Binho Reis, que está chegando aí também no mundo da música, é uma promessa da música mairiense. Vamos de mais sucesso com Tony Marblu. Sim, agora a gente vai tocar Amém a Música Reggae, composição nossa também. Na Jamaica dos velhos rastas, na Yamping, há muito tempo já existia. Hino de louvor dado por Jajá, na Jamaica os homens rastas, foi revelado vinda do rei dos negros, sua majestade imperial Haile Selassie, leão conquistador da tribo de Judá, Selassie Aida, tribo de Judá. Amém a música reggae, amém a música reggae, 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 amém a música roots reggae, amém a música roots rock is reggae, namorada do Monte Zion, todos a louvar com cantos e rodas a glória de nosso Senhor Jah. É bom sentir, amar, contemplar a salvação que vem do Monte Sião de Jah, Rastafari, Jesus Cristo, Jah, Rastafari. Amém a música reggae, amém a música reggae, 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 amém a música roots reggae, amém a música roots rock is reggae, namorada do Monte Zion. Eu sinto a presença do Senhor Jah, fogo do amor, o Rastafari a me guia, namorada do Monte Zion. Sintam a presença do Senhor Jah, Jesus Cristo, fogo do amor, o Rastafari. Nosso amigo Itamar Rios, IR Studio, aqui na cidade de Mairi, Bahia, ao vivo no Facebook do blogueiro Aguimar Rios. Compartilhe aí no seu Facebook para que aumente o alcance
dessa entrevista com esse grande artista. E a gente continua fazendo aqui a leitura dos comentários. O nosso amigo Josué Almeida comentou dizendo parabéns aos... Tá vendo aí, rapaz? Cada um de vocês tem fãs espalhados por aí. Nosso amigo Jodival, o Jode, comentou dizendo aqui, vocês estão de parabéns por estar incentivando, dando oportunidade a todos os artistas da região. A Jau Lima comentou aqui aquela resenha que fizeram com você aqui. Esse Tony gosta da resenha. Nosso amigo Tony está aqui resenhando também. Música, entrevista e resenha, tem que ter. O Wellington Pereira Costa comentou dizendo, parabéns galera, sucesso. E nosso amigo John Alves comentou dizendo que já gostou da música, viu? Essa música que passou aqui. Temos que ser leão cômicos, né, velho? Com certeza. E o Dudu, locutor, né, comentou aqui dizendo, belíssimo trabalho, meu amigo Marrios, em parceria com o locutor Diego Silva, parabéns. Valeu, Dudu, forte abraço. Celso Nascimento comentou dizendo, galera, show, sucesso. E quem mais está comentando aqui? A Jau Lima aplaudindo. E também comentou aqui, Binho Barbicha, né? É o nome carinhoso que o pessoal chama Binho. Nalvinha Caetano comentou dizendo, estão todos de parabéns pela iniciativa, mostrando o trabalho dos músicos da terra. É isso aí, valeu. Forte abraço para todos comentando, interagindo. Bonifácio Rios, forte abraço e boa noite aos demais que estão assistindo, mas que não comentou aqui ainda, eu não citei o nome. Receba aí um abraço carinhoso, sinta-se abraçado. Nosso amigo Tony, você falou das composições, mas... Além de composições espalhadas por aí, você tem CDs gravados? E quantos? Olha só, é como eu estava falando, pela precariedade, né, que nós somos artistas mambebe, né, outrora chamava assim, né, artistas pobres, e realmente é isso mesmo, quem está começando não tem uma condição legal. Então a gente gravou no home, né, foi ali uma placa de áudio, mas a mesma coisa do estúdio. O estúdio é porque você vai ter mais qualidade, botar mais instrumental, né? Então a gente começou ali, você começa onde você acha a oportunidade, né, exatamente, cara? Exatamente, né? Então se eu achei a oportunidade ali, eu falei, eu vou aproveitar, né, vou melhorar, né, porque cada dia a gente está melhorando na música. Eu acho que hoje eu estou cantando melhor do que do tempo que eu comecei, porque eu vinha buscando, pessoas me dando dica, né, os mais velhos, como eu sempre estou dizendo. E aí você escutando os mais velhos, você aprende, né, vai melhorando também todos os dias, tem que praticar. Não adianta que não existe mágica. Eu tenho 26 anos praticando esporte na cidade, Malagá também já tem muito tempo. E desses 26 anos, 9 anos é sem parar, assim, numa disciplina mesmo. Eu cheguei aos 40, estou bem, graças a Deus. E é isso que eu quero ver as pessoas praticando. Quem é da comunicação tem que estar praticando o tempo todo, né? Até mesmo artistas de dinossauro tem que estar praticando o tempo todo para quando for apresentar aquele trabalho agradar as pessoas, né? Exatamente. Cara? A gente também, nesse momento, eu acho que a nossa dificuldade é porque a gente não tem contrato, né? Eu falo assim que aqui para Mairi, a gente está esperando a nossa oportunidade de mostrar o contrato. Hoje é eu, Malagá, né? Nino, Demilson, que hoje não pôde vir com a gente, mas um abraço para Demilson Batera. Jande, que sempre, né, tem um serviço dele, mas sempre cola com a gente cola com ele. Ele tem um serviço de reggae muito bonito também, Jande. Assim como teve Bob Eric quando... abraçou o reggae, né? Janeiro, São Paulo, abraçou o reggae e fez um serviço, gravou o CD, né? Então, esse meu CD me trouxe muita coisa boa. Estou aí com 28 músicas, com 18 músicas prontas para 2019, me perdoe. A gente come coco, né? E o coco fica enganchando na língua. O licuri. Enfim, aí a gente vem trabalhando, né, cara, para fazer um serviço para que as pessoas acreditem. Porque se você... está mostrando um serviço, o serviço tem que ser sério para que as pessoas acreditem, né? Como eu estava falando, a gente ainda não tem o contrato. E a nossa preferência é de tocar mais aqui na região, né, cara? Mostrar nosso serviço. A gente não tem pretensão de coisas maiores, só se...